Olá, crianças, tudo bom com vocês? Vamos para mais uma aula. Aqui é a Pró Iane, a Pró do primeiro ano. Então vamos lá preparar nosso ambiente, preparar nosso cantinho de estudos para a gente ir para nossa oitava aula, né? Então vamos lá para muita concentração. Quem aí está animado para mais um dia de aula? Então vamos lá. A nossa aula 8, ela vai falar sobre o meu nascimento, né? É uma aula de matemática e ciências da natureza. E a gente vai investigar algumas coisas sobre o nascimento de vocês, tá bom? Por isso que a Pró colocou aí esse bolo lindo, todo enfeitado, todo decorado. Quem aí já fez aniversário esse ano aí? Eu já fiz e completei aniversário no início do ano. E aí, vocês já fizeram aniversário? Tem gente que já vai fazer ainda daqui para o final do ano? Vai completar a idade nova? Joia! É tão legal quando a gente faz aniversário, né? Quando a gente completa a idade nova, a gente começa um novo ciclo com novos desafios, né? Então é bem bacana. E aí, vocês gostam de comemorar o aniversário de vocês? Comemorar, junto da família, né? Fazendo aquilo que a gente gosta. Às vezes é um dia especial que a mamãe faz um almoço diferente, a mamãe deixa dormir um pouquinho mais tarde, ou a mamãe e o papai deixam comer um pouquinho de doce a mais, né? Então é sempre bom, o dia do nosso aniversário é uma data muito importante, né? É um dia muito especial, né? Algumas crianças não comemoram, né? Tem algumas religiões que não comemoram o aniversário, né? Mas elas lembram e elas consideram importante o dia do nascimento, afinal de contas foi o dia que a pessoa nasceu, não é isso? Então vamos lá para a nossa aula. E aí eu trouxe para vocês esse documento. Olha só, quando a gente fala, né, em nascimento, né, o que é que vem na cabeça de vocês, né? A mamãe, as mamães vão para a maternidade. Às vezes tem mamães, né, que têm nenéns em casa. A minha mãe teve neném em casa. Pois é. Tem mães que às vezes o bebê já quer nascer logo e nem espera a mãe chegar na maternidade. E ele já nasce onde tiver, onde a mãe estiver. Mas tem bebês, né, que o médico programa, ó, o bebê vai nascer tal dia. E aí a mãe vai, arruma, né? Prepara toda a malinha do bebê e vai para o hospital, para a maternidade, né? Aqui em Feira de Santana a gente tem o Hospital da Mulher, que é geralmente onde as crianças nascem, e tem outros hospitais também em que fazem os partos das crianças, né? E aí é um dia em que a família se reúne, espera a criança nascer, né? E aí a Pró trouxe esse documento. E eu queria saber de vocês, se vocês conhecem esse documento, se vocês têm esse documento. Quem aí tem esse documento em casa? Se a mamãe tiver do lado, se o papai tiver do lado, pergunta a eles aí, mãe, pai, eu tenho esse documento? Perguntem aí. Se não tiver, tem que correr atrás para fazer documento, porque é um documento em que toda a criança que nasce no Brasil, ela precisa ter esse documento. É um documento importantíssimo, né? É uma certidão de nascimento. Olha o nomezinho que tem aqui em cima, ó. Certidão de nascimento. Ou seja, é um documento que comprova que a criança nasceu, né? E traz todas as informações necessárias para identificar aquela criança. Então, a Pró tem uma filha, sabia? E quando a filha da Pró nasceu, a Pró também fez esse documento, né? E aí, para comprovar, para mostrar, né, para o Brasil, para onde eu for com minha filha, é um documento que eu levo para identificar minha filha, para dizer que ela é minha filha, que eu sou a mãe dela, para dizer algumas outras informações sobre a minha filha. E aí eu queria saber de vocês, né? Já localizaram aí o documento que vocês têm? Já perguntaram à mamãe e papai se tem o documento? Então, se tiver perto aí esse documento de vocês, pede à mamãe e papai para trazer para vocês irem acompanhando a aula. Então, vão lá pegar rapidinho, pede à mamãe, pede autorização à mamãe e papai, porque é um documento, tá bom? É um papel, mas não é um papel qualquer. Então, a gente tem que ter cuidado com ele para não rasgar, não molhar, não perder, porque um documento, se a gente perder, a gente precisa
pagar para fazer outro, né? Porque toda criança, quando nasce, eu falei para vocês, né? A gente vai, algumas crianças nascem em casa, mas a maioria das crianças nascem nos hospitais, nas maternidades. E aí, assim que a criança nasce, assim que o bebê nasce, o hospital, ele dá um documento, um papelzinho assim, né? Informando qual foi o horário que a criança nasceu, qual foi o dia, qual foi o peso, qual é o sexo, algumas informações dessa criança. E aí o papai ou a mamãe ou algum outro responsável pela criança vai até um fórum. Já ouviu falar nesse nome? Fórum. Aqui em Feira de Santana tem o Fórum Felinto Bastos. E aí os responsáveis dessa criança vão lá no fórum e aí vão pedir, né, para fazer, para o órgão, né, para o fórum, criar essa certidão de nascimento. E essa certidão de nascimento, a primeira, né, que a gente tira na nossa vida, ela é de graça. Nenhum papai, nenhuma mamãe pagam para receber esse documento. É um documento que é o direito, que é um direito de todo mundo que nasce aqui no Brasil. Então, todo mundo que nasce tem o direito de ter essa certidão de nascimento. Antigamente, né, na época da minha avó, era tão difícil ter esse documento, porque as pessoas, os fóruns não funcionavam todos os dias, só funcionavam nas cidades, e aí quem morava no interior, nos distritos, não conseguia, né, ir com mais facilidade aos fóruns. Então, muita gente antigamente só conseguia ser registrado, né, que aí se chama o nome registrar, o registro de nascimento. Só conseguia ser registrado anos depois. Então, minha avó, por exemplo, ela só foi registrada acho que uns 2, 3 anos depois que ela nasceu, imagine. Mas ela foi registrada. Então, hoje em dia, assim que sai do hospital, o bebezinho, né, já recebe, os pais dele, do bebezinho, já recebem a certidão de nascimento, com várias informações sobre esse bebê. E aí a Pro vai aqui agora perguntar para vocês, antes da gente conversar sobre esse documento, realmente, eu quero saber de vocês. Você sabe qual é o seu nome todo? Você sabe qual é o seu nome todo? Fala aí o nome todo para alguém da sua família que está do seu lado. Pronto. Você sabe qual foi a data do seu nascimento? Em que dia foi que você nasceu? Você sabe essa informação? A data, o mês e o ano? Não sabe? Então não fica nervoso não, espera aí que eu vou te contar. Você sabe o local em que você nasceu? A cidade? Se foi aqui em Feira de Santana, se foi em Salvador, se foi em Serrinha, se foi em Jaguara, né? Se foi em algum outro distrito, você sabe dessa informação? Não sabe não? Então aguarda um minutinho. Você sabe qual é o nome do seu pai e da sua mãe todo? Não? Espera aí, que eu vou te contar daqui a pouco como é que você pode descobrir essas informações. Você sabe o nome de sua avó materna, que é a mãe de sua mãe, ou a avó paterna, que é a mãe de seu pai? Também não? Então, vou te contar como é que você pode descobrir, né, saber cada uma dessas informações. Esse documento aqui, ó, que a Pró está mostrando para vocês, né, que é a certidão de nascimento, ela traz todas essas informações que a Pró falou para vocês. Olha só. A primeira informação que esse documento, que é a certidão, que é um documento importante, traz, é a data em que você nasceu. Então, ela traz essa data por escrito. Então, vamos supor que você nasceu no dia 17 de março de 2020. Aí no documento vai vir escrito 17, a palavrinha 17 de março de 2020. Vem o nome da data, vem a palavra, né? As palavras escritas. Então vem nesse espaço daqui, ó, a data por extenso. Aí do ladinho aqui, ó, vem o dia, o mês e o ano. Então, 27, 17, né, que eu falei, 17, vem o número 17, aí vem o mês, que é o mês de março, ó, janeiro, fevereiro e março. Então, nesse espacinho aqui, eles não escrevem o nome do mês, né, o março, porque ele é bem pequenininho o espaço. Eles colocam o número do mês, eles colocam o 0 e o 3, que é o número do mês. E eles colocam o ano, né, o número do ano, que corresponde ao ano. 2020,
2020, que é o número do ano, certo? Então, aí vem a data. Eles também colocam o horário em que você nasceu. Então, se você nasceu 10 horas da manhã, se você nasceu 10 horas da noite, eles também colocam nesse espaço, tá bom? Além disso, além da data, né, escrita por extenso e em algarismos, né, em números, eles também colocam o horário em que você nasceu. Além disso, eles colocam o nome dos pais. Né? Então, coloca o nome do papai e da mamãe. Algumas crianças, né, não têm o nome do pai, mas é um direito dessa criança ter também, mas infelizmente, por alguns motivos, a criança às vezes não tem o nome do papai e da mamãe. Mas, ó, no documento vai constar sempre o nome da mãe ou o nome da mãe e do pai, tá bom? E aí vem, ó, o nome das avós, né? Quem são as avós, né, dessa criança, os avós, o vovô e a vovó dessa criança, né? E aí vai colocar o nome de cada um deles nesse espaço aqui, certo? E aí, olha que interessante, aqui como eu coloquei, ó, o dia, o mês e o ano, ainda tem, ó, o local em que você nasceu, a naturalidade. Opa, o que quer dizer isso? Naturalidade. Naturalidade é de onde é que você é, né? Você é natural de onde? Ou seja, você nasceu aonde? Em que local? Então, o fórum vai dizer: se a criança nasceu aqui, no, na sede, né, de Feira de Santana, vai aparecer o nome, Feira de Santana. Se a criança nasceu em algum outro distrito, né, de Feira de Santana, vai constar lá também. Se a criança nasceu lá em São Paulo, vai aparecer São Paulo, porque às vezes vem crianças, né? Vem famílias de São Paulo, do Rio de Janeiro, vem de outros lugares para morar aqui em Feira, né? E acontece de ter crianças, a Pró já teve diversos alunos que tinham certidão de nascimento de outros lugares, não só daqui de Feira de Santana. Então tem criança que nasceu em Salvador, em Serrinha, em Humildes, né? E aí vem o nome de onde é, né? Onde foi que essa criança nasceu, tá certo? Além disso, ó, vem a informação do sexo. Qual é o sexo dessa criança, né? É o sexo feminino, sexo masculino? E aí vem a informação ali. Geralmente vem só a letra F ou Fê, né, para feminino, e a letra M para masculino, certo? Ainda tem essas informações aqui, ó. Esses números todos que vocês estão vendo aqui é o número de matrícula. O que quer dizer isso? Cada pessoa tem um número, né? O número que a Pró tem é diferente do número da Pró Adriana, da Pró Jeane. O seu número é diferente do número da sua mamãe e do seu papai. Cada pessoa vai ter um número diferente, tá bom? Esse número de matrícula vai mudar. E aqui em cima, ó, a Pró nem falou, acho que eu nem falei isso para vocês, mas aqui em cima veio o seu nome, o nome que a sua família escolheu para você, tá bom? Então, chegando lá no fórum, a pessoa que for lhe registrar vai falar, ó, o nome dessa criança é tal e tal. E aí a pessoa coloca lá na certidão. Além disso, ó, se a criança for gêmeos, né? Se nasceu mais de uma criança, aí na certidão vai constar aí, ó, quantas crianças nasceram, né? O nome e a matrícula, o nome e a matrícula do outro gêmeo, da outra criança, vai colocar, né? E vai colocar outras informações para que onde quer que essa criança vá, se você saiu daqui de Feira de Santana e foi para outro lugar aqui do Brasil, e você levou sua certidão de nascimento, onde quer que você esteja, se um funcionário, né, se uma pessoa colocar seus dados no sistema vai aparecer, né? Então é uma forma de proteger essa criança, né? É uma forma também de identificar essa criança para que não haja confusão, né, entre uma criança e outra. Então cada pessoa tem o seu documento, tem a sua certidão, tá bom? E aí, ó, eu trouxe um desafio para vocês. Ó, que criança linda! Vamos ver qual é esse desafio? Este é o Davi. Eu tenho certeza que você conhece ou você é um Davi. Isso aí, Davi. Olha só, vamos lá. Este é o Davi. Ele também é aluno do primeiro ano, assim como vocês. Olha só, ele dando joinha para vocês. Pois é.
E ele nasceu no dia 24 de setembro de 2014. Olha só, 24 de setembro de 2014. Vamos ver qual é o desafio. Olha só, a prova marcou aqui, ó, no nosso calendário, o dia em que ele nasceu. O calendário de setembro de 2014. Lembra na aula do calendário, que a prova falou que existe o calendário anual, que tem todos os meses do ano, e a prova agora está trazendo para vocês o calendário mensal, que tem só o mês de setembro. Ó, a palavra setembro aqui. E o ano foi o ano de 2014, foi o ano em que Davi nasceu. Olha só, ele nasceu no dia 24. Então vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois do 10, ó, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. A Pró colocou aqui um chapéuzinho de aniversário para marcar no calendário, né, o dia em que Davi nasceu. Ó, o mês, setembro, o ano 2014 e a data que foi a data 20, o dia, né, 24 de setembro. O dia da semana que Davi nasceu foi numa quarta-feira, tá bom? E aí eu vou perguntar para vocês, qual foi a semana que Davi nasceu, né? Porque a gente viu aqui, ó, os dias da semana, que são domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Qual foi, né? Qual foi a semana do mês? Em que semana do mês foi que Davi nasceu? Ele nasceu na primeira semana? Vocês acham o quê? Foi na primeira semana que Davi nasceu? Não, exatamente. Foi na segunda semana? O que é que vocês acham? Ó, primeira semana vai de 1 a 6, né? E a segunda semana do dia 7 ao dia 13. Foi nessa segunda semana que Davi nasceu? Não, muito bem. Foi na terceira semana que Davi nasceu? Entre os dias 14 até o dia 20? Não, né? Foi na semana, na quarta semana, na semana 4, vamos ver, entre o dia 21 e, ó, olha a data, entre o dia 21 e o dia 27, né? Então, Davi nasceu na quarta semana. O mês de setembro, ó, ele tem 5 semanas e Davi nasceu na penúltima semana do mês de setembro, tá bom? Então, aqui, ó. E aí, a Pró trouxe um desafio para vocês. Davi tem a idade de vocês, né? De alguns de vocês. Alguns ainda vão fazer aniversário, alguns fizeram antes, né? De setembro, alguns vão fazer depois. Então, a pergunta que a Pró quer saber é: ó, a Pró trouxe o calendário do mês de setembro de 2021, e aqui, ó, o dia 24 de setembro, que foi o dia em que Davi nasceu, né? Então, todo dia 24 de setembro, Davi completa aniversário, ele faz aniversário, né? Ele completa uma idade nova. No dia 24 de setembro de 2021, Davi, ele fez aniversário em que dia da semana? Ó, a prova já circulou aí para vocês. Que dia da semana foi que Davi fez aniversário? Ó, numa sexta-feira. Muito bom. E o mês, ó, de novo, aqui lembra, ó, a palavra setembro, ó, começa com a letra C, ó, setembro, exato. E o dia da semana, ó, sexta-feira, também começa com C, ó, sexta-feira. A gente não colocou feira, né? O calendário não tem essa palavra, mas vocês já sabem que é sexta-feira. E a Pró circulou aqui no calendário, ó, a data, o dia 20. Quadro e colocou de novo o chapéuzinho, tá bom? E agora, Davi, a semana, né, em que Davi nasceu também, será que foi também a quarta semana? Vamos ver, ó, a Pró colocou as setinhas aqui, a primeira semana, a segunda, a terceira semana e a quarta semana. Então, na quarta semana, quase no finalzinho do mês de setembro, Davi
nasceu. Tá joia? E aí, a Pro quer trazer esse desafio para vocês. Eu tenho certeza aí que vocês ficaram curiosos. Quem ainda não sabia qual foi o dia da semana que nasceu? Quem não sabia algumas outras informações, né? O nome do vovô e da vovó, que às vezes chamam o vovô e a vovó só pelo nome vovô e vovó, às vezes não sabe o nome, né? Ou então chama por apelido. Então, é um desafio que a Pro está trazendo para vocês hoje, tá bom? Então, o primeiro desafio é, ó, de vocês descobrirem, quem ainda não sabe, descobrirem qual é o nome de vocês completo. Qual é o nome completo, né? Tem criança que ainda não sabe. Então, criança de primeiro ano já precisa saber qual é o nome completo, tá bom? Então, esse é um desafio para vocês. Descobrir qual é o seu nome completo. O nome e o sobrenome, porque todo mundo tem um nome e um sobrenome, tá bom? Outra coisa que a Pro trouxe de desafio, ó, além do nome e do sobrenome, e aí quando você descobrir, pega lá seu documento, né, de certidão de nascimento, e aí pega um papel e vai tentando escrever seu nome completo, tá bom? E aí já deixa guardadinho, faz uma ficha com seu nome. Eu acho que a sua Pro já deve ter feito essa fichinha e vai te entregar. Se ela não fez, você mesmo faz a sua ficha com seu nome completo, o nome e o sobrenome. Já deixa lá para quando você precisar escrever seu nome completo, enquanto você ainda não aprende a escrever sozinho, você vai olhando até chegar o momento que você não vai precisar mais da ficha. E aí você escreve também nessa ficha o dia, o mês e o ano em que você nasceu. Então, você nasceu em que dia? Davi nasceu em que dia? Dia 24. Então, coloca lá o 24. Qual foi o mês que Davi nasceu? Setembro. Então, coloca lá setembro, ou maio, janeiro, fevereiro, e coloca lá o mês. Se você não souber qual foi o mês que você nasceu, você pede ajuda de um adulto e olha na sua certidão. Foi no mês 5. Aí você vai no calendário, como a Pro ensinou na outra aula, vai no calendário e procura qual é o mês 5. Vai contando: mês 1, janeiro, mês 2, fevereiro, mês 3, março, mês 4, abril, mês 5, maio. Aí você consegue ir contando e descobre qual foi o mês em que você nasceu. E você também anota qual foi o ano. E aí você olha na sua certidão de nascimento. Algumas crianças já têm um outro documento, né, além da certidão, né, de identificação. E aí você pode olhar qual foi a data para você anotar em seu papelzinho, tá bom? Tem ainda mais um desafio, ó. Qual foi a cidade que você nasceu? Porque assim, você mora em Feira de Santana ou você mora em algum distrito, mas você nasceu nesse lugar em que você mora? Nem sempre onde você mora é onde você nasceu. Então, olhem no documento de vocês onde foi que você nasceu realmente. Aí não vale dizer, ah, nasci no hospital, nasci em casa. Não, é em que cidade foi que você nasceu, né? E aí você registra lá também o nome da cidade. E é um desafio, né? Porque às vezes você ainda não sabe escrever a palavra, o nome da sua cidade todinho. Mas você pede ajuda de alguém, não vale pegar na mão, em nada. Fala com a mamãe, com o papai, com algum responsável que te ajuda nas atividades de casa, nas atividades escolares, que não vale pegar na mão. Criança de primeiro ano não é para adulto pegar na mão para escrever. Vocês vão escrever do jeito que vocês estão pensando, né? Porque vocês estão aprendendo. Então é para escrever do jeitinho que vocês estão aprendendo. E aí, com o passar do tempo, as prós, né, vão te ajudando você melhorar na sua escrita, tá bom? E aí, ó, vocês também, faz parte do desafio vocês descobrirem qual é o nome do vovô e da vovó. Porque às vezes chama o vovô assim, ó, vô Zé ou vó Zefa, né? Dando um exemplo aqui. Mas qual é o nome da sua avó realmente? Qual é o nome do seu avô? Então, ó, um desafio que eu dou para vocês, de pesquisarem na certidão de vocês o nome do vovô, o nome da vovó materna, o nome da vovó e o nome do vovô paterno, certo? Lembrando que materna é a vovó e o vovô da parte da mãe, e paterno é a vovô e vovó da parte do pai, tá bom?
E aí, ó, além desses dois desses desafios todos que eu dei para vocês, né? A prova ainda tem esse aqui, ó. É, vocês vão pegar de novo a folhinha, né? O calendário que a gente usou na aula passada. Se você não conseguiu, pede ajuda à mamãe, ao papai, ou então até no celular mesmo que vocês têm em casa, ou numa folhinha que marca aí as datas na casa de vocês. Pede ajuda, procura aí, olha, pega a certidão. E olha, qual foi a data que você nasceu? Assim como a Pró marcou a data em que Davi nasceu, vocês também vão fazer isso. Olhem qual foi a data que você nasceu, procura o mês no calendário de 2021, e aí marca o mês, a data e o dia, né? O dia da semana que você nasceu e a data. Você faz um xizinho, um coração, um quadradinho. Faz qualquer coisa, ela marca o dia, né, em que você nasceu para você celebrar, para você festejar. Quem já fez aniversário, já marca para o ano de 2022, deixa a marcação lá no calendário do 2022. Quem ainda não fez, ó, já pode ir se preparando, contando quantos dias faltam para ir para chegar no meu aniversário, né? E ainda mais, quem já sabe qual é o dia do seu aniversário, que tal marcar na folhinha? Marcar no calendário o dia do aniversário do seu irmão, por exemplo, ou o dia do nascimento do seu irmão. Ou então, marcar o dia do nascimento da mamãe, do papai, da vovó, daquela pessoa que você mais gosta e que cuida de você. Ó, que legal! E aí você pode ir contando as datas até chegar nesse dia. Você pode ir marcando, né, quantos dias faltam para você ir preparando uma cartinha para essa pessoa, um desenho bem bacana. E aí você pode ir se preparando, né? Porque como nós vimos na aula do calendário, o calendário serve para isso, para a gente contar as datas, para a gente pensar, né, se programar para alguma data, né? Então tem toda essa função. E os documentos que a gente tem, que a gente possui, né, servem para isso, para nos ajudar a se identificar, nos ajudar a buscar nossos direitos, né? Porque para uma criança ser matriculada na escola, por exemplo, né, só pode ser matriculada se ela tiver a certidão de nascimento que a Pró mostrou lá no início da aula. Para uma criança conseguir ser atendida no médico, né, no posto de saúde, né, a criança precisa ter um documento de identificação, precisa ter a certidão ou outro documento, né? Então, todo mundo hoje, a gente só consegue, né, ter acesso aos direitos que nós temos com o documento, né? Porque os órgãos precisam saber quem somos nós, né? E é isso, tá bom? Então, a gente precisa, né, guardar os nossos documentos de maneira segura para não perder, né, para não estragar. Né, para a gente não precisar ter que fazer outro, porque é uma trabalheira ter que fazer um outro documento, né? Então vocês precisam ter esse cuidado, certo? Então é isso, criançada. A gente vai ficando por aqui. Lembrem, né, dos desafios que a Pró trouxe, ó. Trouxe para aqui os desafios, então lembrem. E aí, assim que vocês forem fazendo esses desafios, podem ir postando, né? Eu já vi que algumas crianças gostam de postar coisas lá no Instagram da Seduc. Então, façam foto na rede social dos pais de vocês, marquem a Seduc para a gente ver como é que vocês estão acompanhando as aulas, tá bom? Marquem lá e para a gente ver que vocês estão acompanhando e estão gostando das aulas, tá bom? Então, é isso. Fiquem, ó, bem, se cuidem, tá bom? E a gente se vê na próxima aula. Um beijinho e tchau, tchau.